Hoje eu vou falar sobre um livro que mudou a minha vida e pode mudar a sua também. O Poder do Agora, de Eckhart Tolle. Você já se sentiu ansioso, estressado ou infeliz com a sua vida? Você já se pegou pensando no passado ou no futuro, sem prestar atenção no que está acontecendo no presente? Você já se perguntou qual é o sentido da sua existência? Se você respondeu sim a alguma dessas perguntas, então você precisa ler O Poder do Agora. Esse livro é um guia para a iluminação espiritual, que nos ensina a viver no momento presente e a despertar a nossa consciência. Se você se interessar pelo livro e desejar adquirir, use meu link de afiliado da Amazon, me chamando com um oi no TikTok ou acessando o link da descrição do vídeo no YouTube ou na bio do Instagram. O autor, Eckhart Tolle, é um mestre espiritual que teve uma experiência de transformação aos 29 anos, quando estava à beira do suicídio. Ele descobriu que a causa de todo o seu sofrimento era a sua mente, que criava uma falsa identidade baseada no ego e nos pensamentos negativos. Ele percebeu que a única maneira de se libertar dessa prisão mental era se conectar com o seu verdadeiro eu, que é a essência da vida. Ele chamou esse estado de ser de agora, que é o único tempo que existe. No livro, ele compartilha com os leitores os seus ensinamentos sobre como alcançar esse estado de presença e paz interior. Ele usa uma linguagem simples e clara e responde às perguntas mais comuns que as pessoas têm sobre o assunto. Ele também combina conceitos de diversas tradições espirituais, como o cristianismo, o budismo, o hinduísmo e o taoísmo, mostrando que há uma verdade universal por trás de todas elas. O livro é dividido em 10 capítulos, que abordam temas como a origem do sofrimento humano e como superá-lo, a diferença entre observar os pensamentos e se identificar com eles, a importância de aceitar o que é e agir com consciência, a relação entre o corpo e a mente e como usar a respiração para se centrar no agora, o papel das emoções e como lidar com elas, o significado do perdão e da compaixão, a natureza do ego e como transcendê-lo, a dimensão do tempo e como viver sem ele, o propósito da vida e como realizá-lo, a manifestação da presença em nossos relacionamentos e no mundo. O Poder do Agora é um livro que pode mudar a sua forma de ver a si mesmo e a realidade. Ele pode te ajudar a encontrar a felicidade e a paz que você sempre procurou. Ele pode te mostrar que você é muito mais do que você pensa que é. Eu recomendo muito essa leitura para todos que querem se conhecer melhor e se conectar com a sua essência. Eu garanto que você não vai se arrepender. Se você gostou desta resenha, deixe o seu like, compartilhe com os seus amigos e se inscreva no canal. Até a próxima!